Fala aí, rapaziada, beleza? Aqui deu certo, graças a Deus. Saindo aqui do centro da cidade. Tô fazendo um testezinho aí. Motinha nova. Motinha aí que a mãe comprou. Realizou o sonho dela aí numa vizinha. Que por sinal pra mim não é sonho não. Isso aqui é. Pensa num treco ruim pra andar. É, passando a marcha aqui, cara. Essa aqui. Errou! Passando vergonha aqui já. Nossa, assim ruim, cara. A marcha dela você passa pra baixo em vez de das pra cima. Cê é louco. Foda é reduzir a marcha desse trem aqui. É no calcanhar aqui, ó. Você bate o calcanhar aqui e reduz. E pra colocar o calcanhar aqui, ó. Ó. Não vai. Ai, ai, ai. Calorzão. Aí, tio, sai da frente que aqui é 125. Carai, assim ruim pra caralho. Isso aqui é vaso de raspar a pedaleira, hein. Vambora que tem aula hoje. Só tá atrasado. Lançar logo os campamentão aqui já, hein? Um coiatão aqui. Fazer o bicho ferrar. É, tio. A gente já bate muito, isso não amortece nada. Acho que é para o carro ser muito em pé. Daí não absorve o impacto direito. Vai dar cada soco aqui. Sai que aqui é 125, ó. Ai! Esse negócio aqui é muito ruim, não amortece nada. Só a traseira dela é maciozinho, mas a frente. É louco, tio, 60 por hora, ó. Nem a minha dá isso. Aqui é 125.
É, nos parques moto dura. Chega lá em cada um, ajustar esses freios aqui, que tá foda, o freio de trás não pega. Tem que afundar o calcanhar lá no, quase no chão já. Vai, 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 sai, sai, sai. Tá o cano ali, hein?